japonês, ou ilha do japonês, sei lá como é que chama. É alguma coisa do japonês. Foca em mim. Foca na caça. Eu sou uma foca aqui, ó. Essa ilha do japonês aqui no Rio, cara. Esperava mais, né? Mas tipo assim, se você for lá na frente, lá no meio, lá onde tem aquela parte branca lá, a água é transparente, tá ligado? Olha o tamanho da bunda desse mundo aqui atrás. E nós tá aqui, né? Porque nós é pobre, então nós fica pra cá. Mas dá vontade de infiltrar lá no meio dos ricos, lá do outro lado. Café da manhã fantástico. Comeu? Com fome você não fica, não. Eu tenho que comer pão com presunto. É o hotel do Chaves. Aqui é Rio, minha filha. Praia do Forte. É isso aqui, ó. Se eu falar pra você que tem cocô na beira da praia, você não acredita, né? Você que gosta da praia. Praia do Forte, Gabriel, que fazer xixi no mar. Xixi também, pô. Não pode é cacá, ué. E onde você vai tem bosta na beira da água? Puta que pariu, cara. É sério, olha aqui, ó. Não tira não, ó. Caraca, velho. Obrigado, o Brasil tá assim, cara. É difícil uma praia que você vem que não tá poluída e imprópria pra banho. Mas essa aqui tem cocô na beira da água. 10 metros nós andamos na beira da praia e já achamos cocô em 4 lugares. Aí você pensa, é alguém que tá cagando na água ou é o esgoto que tá jogando aqui? Que merda. Vou sair dessa água cagada. Aqui nós estamos quase na Praia das Dunas. Se estiver ouvindo é por causa do vento. A gaviota, também tem gaviota aqui, entendeu? Gaviota, eu peidei e o vento tá levando o peido junto comigo. Entendeu? Ali pra frente é a Praia das Dunas. Ali pra frente, a Praia das Dunas. Ali um monte de lanchonete estão reformando ali, que é por Réveillon, tá ligado? Lanchonete cara pra cacete. Ali, ó, o Romário tá jogando futebol ali, viu? Olha lá o Romário. Romadeiro. Olha lá que lindo. Muito legal, cara. Como chama vocês? Quanto número? Onde mora? Quantos anos tem? Qual o seu nome? Os caras aqui brincam de estátua muito a sério. Esse negócio leva a sério demais. Esperto, rapaz. Uma hora dessa você tem que comer alguma coisa, né? Com certeza. É do jeito que você queria, Pim? É. Tá bom pra você, mano? Tá delícia. Você nem comeu ainda? De batata. É, nem comeu ainda, tá falando que tá bom. Tá em tudo na mesa. Na mesa. Deve ter a mesa. Também tem a mesa, se tivesse aqui no chão. Saindo da praia do Toró. Do Peró. Indo pra Praia das Conchas. Ninguém perguntou, não? Tô nem aí, tô falando isso mesmo. Vamos tentar chegar lá em cima? Vamos. Vamos. Aí, ó. Vamos subindo. Súbele, súbele. Super, é a escada natural de la Rússia. Não peguem nada que não conheçam, pode ser uma cobra. V
Vinga, vinga. Vamos cantar na montanha. Ó, o povo já subiu já e largou para trás. Suba ali, suba ali. Arranha-céu. Um final feliz ou infeliz, atores sem papel. Chegando no alto daquele cume. No alto daquele cume, plantei uma roseira. O vento no cume bate, a rosa no cume cheira. Eu não sei como chama esse morro aqui não. Eu vou dar o nome de Morro Gabiruta. Quando você vier na Praia das Conchas e olhar diretamente para esse lado aqui, você vai ver o Morro Gabiruta. É esse morro aqui onde você tem visão privilegiada lá pra Praia das Conchas. E tem uma mulher casando ali, ó. Perdeu o Playboy. Aquela é a fenda do Fernando. Gabriel tá se cagando de medo. Se cair no penhasco e se cair morre. Não sei pra que medo disso. Gabriel e a Lili já correu lá pra frente já. Morrendo de medo de se cagando. Venham. Snowba mesmo, Snowba. Essa aqui, canal Gabiruta, por isso que eu pus a camisa do Super-Homem com Batman. Aí, ô Silva! Vixe, Maria. Tem que pular, Zé, vai descer arrastando, é isso? Simples. Ah, tá molhando sua boca com saliva? É. Chanelesca. Que fabrica o próprio líquido. Que bebe. O mar está agitado, tem baleias assassinas espalhadas por todo lado. Barões nos rodeiam. E agora vamos sair desse lugar, Fernando. Assista o próximo episódio de Aventura de Gabiruta, Gabirutita e Gabiruteia. Parece as ondas que vem pela costa. Só que quando está filmando não vem. Está distraído, ela te pega. Uhul! Ó, subiu, ó, subiu. Subiu, o barco está afundando. Coração sem barata lá na pedra. Tamo no Rio de Janeiro. Acabou a rima e acabou meu dinheiro. Jesus Christ. Imagina cair ali dentro. Milhares e milhares de Ulisses. Aqui estamos chegando na fenda do Fernando, mais conhecida como Fenda FF Gamer. E o que você achou da fenda do Fernando? Porque ela é larga e você fica aqui queima pra caramba. É igual o Fernando. Estamos fazendo a pose que a Lilia está tirando foto. Não sei se conseguiremos mais voltar para a nossa residência, mesmo sabendo que nossa residência está a muitos quilômetros daqui. Porque Belo Horizonte é em Minas Gerais, não é no Rio de Janeiro. Ninguém está ouvindo o que eu estou falando porque o barulho do vento e as ondas não estão deixando você ouvir. É um tsunami! Segura, ó. Uhul. Onda, onda, olha a onda. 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 Vou te pegar, vou te molhar, vai sacudir, vai lá. Vou te pegar, vou te pegar. Vou te pegar.
Diga nega diga, se vinga na gadinga, se vinga na gadinga. Tá, tugu gralada, onda onda, olha onda, onda onda, olha onda, onda onda, olha onda, onda onda, olha onda. A gaviota vem, vira e vem, nada, um peixinho vai nadar no rio lá do mar. Onda, onda, olha, onda. Onda, onda, olha, onda. Onda, onda, olha, onda. Onda, onda, olha, onda. E o La Praia é uma bosta, ainda estamos aqui no rio e gastando o dinheiro que nós estamos em Paris. Onda, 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 onda. Onda, onda, olha, onda. E o Kelber viadinho mora lá em Goiás, agora foi para São Paulo e tá perdendo dinheiro demais. Onda, onda, olha a onda. Isso é um ouriço do mar. Ouriço ou aquilo, não sei. Ouriço. Se pisar nele, funhanhou. Vendo o urubu. Dá o medo dele cagar na cabeça da gente. É, só falta isso. Urubu cagar na cabeça. Ai, vida dura. No alto da montanha, no arranha-céu, eu estou ofegante porque a altitude diminui o oxigênio, entendeu? Só isso. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. Cactus. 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 Outra coisa pra falar. Cactus. Cactus. O vento está muito forte deste lado da montanha. Se eu ficar olhando para a câmera, eu caio no buraco. Oceano Atlântico. Nas minhas costas. Não sabemos nem onde vai dar isso. Ninguém sabe onde vai dar, estamos perdidos. Liga pro 193. Forever free. Olha onde nós estamos, a praia tá ali, ó. Só que não sabemos pra onde vai dar esse buraco, então vamos voltar. Vamos voltar correndo. Sobe no morro. Alguém sabe onde tá a bússola? A bussoleta. Depois de 3 horas de caminhada, conseguimos achar a saída. Eu ia ligar para o 93, mas não lembrava o número. Nossa, presta essa bicicleta para descer correndo aqui. Monta nós tudo aqui, desce uma vez só. To be great outdoors, forever free, you and me, meant to be, in the great outdoors, forever free. A água está pegando nos pés. Bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see.
from up here. The world seems small. We can sit together. Eles falam que foi um ator de uma novela diferente que veio fazer alguma coisa nessa casa. Primeiro foi o Tufão e a Avenida Brasil. Depois vai ver. A gata comeu. Depois foi quem matou Odete Reutemann. Aí depois encontramos um assassinato na beira da praia. Coitado, morreu. Eu não vou virar, estou com doce. O Zé Geraldo. Jogada seus 10, eu sou mesmo Zé Geraldo. Aí, bora gravar. Mulher da boca suja. Tá boa a rima? Como vocês só primo, tá boa, mano. Fechou. Feira do livro. Guilherme Barreiro, Mussum Forever, Samba, Mé, Trapalhões, Minecraft, Diário de Minecraft. Temos aqui o livro de Transformers, Equipe, Hello Kitty, My Little Pony, Rolling Stones, Eleven, As Crônicas dos Mortos. Olha quem tá aqui na feira. Rita Lee, pra quem não sabe quem é, eu que não vou explicar, vai procurar no Google. Silvio Santos, quem conhece Silvio Santos, fantástica história de Silvio Santos. É, Caetano Veloso, eu odeio, mas graça nenhuma. Ah, você gosta? Desculpa aí, problema seu. Prefiro gostar do Homem-Aranha, do Thor e dos X-Men. Olha que legal esse livro aqui, ó, de capa dura. Tem Harry Potter, né? Sabe do Harry Potter, tem todos os Harry Potter. Harry Potter, até não querer mais. Tem Lázaro Ramos, o Mito, tem o Juca Kifuri, tem o Belchior. O Belchior! Eu sou apenas um rapaz latino-americano, sim, de olho branco. Meninas gostam de Larissa Manoela, Larissa Manoela, Larissa Manoela, Larissa Manoela, Larissa Manoela. Larissa Manoela. Larissa Manoela. Larissa Manoela. Tem a menina que arruma todos os livros e a gente vem e atrapalha tudo pra ela arrumar de novo. Então, vamos ver a negociação. Negocia pra ela aqui. Negocia, vamos lá. Fala, dou um. Olha, no real você não compraria nenhuma página desse livro. Não. É uma edição de muita qualidade, né? Que é uma pintada de capa dura. Um livro que, se você conservar, você vai ler, vai passar pros seus filhos, vai passar pros seus netos, aí vai ter. Tem valor de coleção. Olha, todas as coisas, todas as páginas de papel couché. É um papel que não estraga, a fotografia tem qualidade, mas não tem qualidade. É por isso que o livro vale até mais de R$20, aqui é uma promoção. Quanto vale de verdade assim? Quanto valeria pra você? Uns R$40. Também acho, viu? Uns R$40. Agora já que está negociado, conversa com a tua mãe. Outlook, PowerPoint, Word. Alguém usa o Word ainda nessa face da Terra? Não sei. Tem a Ilha do Tesouro, A Volta ao Mundo em 80 dias. Robinson Crusoe, Don Quixote, concurso, o Corcunda de Notre Dame. Pô, o concurso tá fora, tô lendo o Corcunda de Notre Dame, tô lendo o concurso de Notre Dame. É birota, um beijo pra vocês. Isso, obrigado. Saindo da feira do livro, vai dar uma bela capa, né? Agora, não sei se eu amo mesmo, não. Será? Yeah.
lá. Não pega. Este é o Aeroporto Internacional de Cabo Frio. Pequenininho. Vamos preparar o avião. Vamos embora. Chegamos em Belo Horizonte. Que merda. Até a próxima. Até. Obrigada. Embaçado la cursa. Merda, de la imagem. Olá, que tal? Onde vamos? Onde vamos? Para lá? Siga-me. Que foi, Biru? Vamos embora. Para a casa.